do PCI. E ele já fez o tempo, tá? Esse eu tenho de gerente sendo, que são do tempo. Gente, trevo do Jardim Alexander, ó. Pessoal lá de Trombudo Central. Carro que caiu. Olha só, aqui no Jardim Alexander, onde tem aquela placa tectônica lá. Acho que sempre, de vez em quando, tá mexendo, né? Estamos indo lá pra dar a volta pra buscar a vítima, ó.